Olá pessoal, tudo beleza com vocês? Aqui quem está falando é o Tirano e hoje eu vou falar para vocês sobre os brinquedos, né? Eu só vou mostrar alguns, eu não vou mostrar todos, mas eu vou mostrar alguns brinquedos que ainda vão ser lançados pela Mattel. Então, se você não é inscrito nesse canal, se inscreva logo e bora pro vídeo. Bom pessoal, então esse dinossauro que eu estou mostrando para vocês agora é o E750, mais conhecido como Scorpio Rex. Bom pessoal, eu já fiz um vídeo antes falando o que eu achei sobre o protótipo. O protótipo eu não gostei muito, mas esse sim é o original. E esse eu gostei bastante, porque a coloração é bem diferente. Bom pessoal, agora esse dinossauro que eu estou mostrando agora para vocês, para falar a verdade, é o kit. Podemos ver que vem Blue, Delta, Charlie e Echo, né? Os quatro, a Esquadrão Raptor, né? Que apareceu em Jurassic World, acampamento de Jurassic, terceira temporada. Bom, pra falar a verdade, eu gostei muito desses dinossauros, que eles repintaram e ficou muito bom. Bom, pessoal, agora esse brinquedo que eu estou mostrando para vocês, podemos ver aí as Minas, dois Compsognathos e a Blue. Como eu disse antes, né, gente? A Blue foi repintada, né? A Mattel decidiu repintar essa figura e caprichou nos detalhes. Teve até o detalhezinho branco antes da listra azul. Então, eu gostei muito desse brinquedo. Agora, pessoal, tem esse Stegossauro aí, né, que apareceu depois lá no episódio 1, depois que os campistas foram afogados lá, né, no mar pela aquela onda. Então, esse brinquedo aí foi bem diferente dos outros, eu gostei bastante também por causa da coloração. A Mattel caprichou, tá muito bom esse brinquedo. Então, pessoal, agora esse brinquedo que eu estou mostrando para vocês, podemos ver a Mosasaura, né? Não é a mesma Mosasaura, é do acampamento Jurássico. Ela vai ter uma nova articulação, né? Pelo que eu fiquei sabendo, uma articulação na cauda, eu acho que é, né? Eu gostei muito também, né? Capricharam mesmo. Não há tanta diferença, mas ficou bom. Então, gente, essa figura que eu estou mostrando para vocês agora, podemos ver o Touro Carnotaurus Colossal. Esse sim, gente, é o gigantão mesmo, né? Esse aí deve ter uns 50 centímetros. Pô, para falar a verdade, eu não esperava que ia ser um Carnotaurus gigante, mas eu gostei muito, ficou muito legal. Pessoal, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixa aí nos comentários gostei. E também, se vocês gostaram, deixa seu like, compartilhe o vídeo e se inscreva. Então, eu vou ficando por aqui e tchau!